Gente, então uma estrutura Pascoal, maravilhosa, não é isso que eu tô falando. Todas as dependências. Ai, você acha que o Benfica não tem, o Palmeiras não tem, o São Paulo não tem? Isso não impressiona mais ninguém. Claro, gente. Que impressiona. Não, Flávio. Não impressiona. É que eu tô falando. O que impressiona é um foguete espacial. Não, mas um hotel, duas jacuzzi, piscina e campo de treinamento. Não impressiona. O Flamengo ele tem se tornado referência. Ele tá se afogando. Gente, se o Flamengo fosse referência, não pegava fogo num container, ele matava 10 pessoas. Não tem nada isso. Não tem nada diferente. Ela chora toda noite. Na minha mente quebra o clima de noite. Sozinho juro por Deus, eu tô na minha mente. Juro quero morrer é quanto sempre. Então além do meu sofrimento, vou encontrar um jeito de imaginar uma vida melhor para todos nós. Todos nós, esperança para todos nós.